Ricardo desalugou. Liga para a Defesa Civil. Eu gosto daí, não. Não. Tem seguro que não apareceu nenhum, não. Só pra ajudar pra defender o seguro. Morreu muita gente. Olha o chão, quebrou as casas ali. Tem gente morando aí, cara. Ei, socorrista, Daniel! Socorrista! Agora sim, de moradores. Eu tenho que informação que a mulher falou por mim, cara.